O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus a seus discípulos: Tenho ainda muitas coisas a dizer-vos, mas não sois capazes. De as compreender agora. Quando, porém, vier o Espírito da Verdade, ele vos conduzirá à plena Verdade. Pois ele não falará por si mesmo, mas dirá tudo o que tiver ouvido, e até as coisas futuras vos anunciará. Ele me glorificará porque receberá do que é meu, e vou-lo anunciará. Tudo o que o Pai possui é meu, por isso disse que o que ele receberá e vos anunciará é meu. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Amados irmãos e irmãs desta querida paróquia de Santo Antônio de Planaltina, Goiás, celebrando hoje o oitavo dia da novena do seu padroeiro, nesta véspera da Santíssima Trindade, grande solenidade que a Igreja vive depois do domingo de Pentecostes. Hoje, a novena de vocês traz para a nossa meditação, dentro desta celebração, Santo Antônio, o homem da obediência. A festa ou solenidade da Santíssima Trindade nos coloca dentro do grande mistério. Da nossa fé. Nós cremos no Deus uno e trino, Pai, Filho e Espírito Santo. Três pessoas num só Deus, com a mesma substância e o mesmo Ser. A mentalidade do mundo sempre teve dificuldades para. Compreender o mistério da Santíssima Trindade. E muitas vezes esse mistério também foi objeto de reflexões que caíram na heresia, que negaram a singularidade de nosso Deus. Aceita testemunha de Jeová, muito conhecida, mundo afora, que não é uma seita de matriz cristã, critica terrivelmente a Santíssima Trindade, dizendo ser um ídolo, dizendo ser a recorrência da Igreja a um Deus pagão de três cabeças. Isso não é verdade. A Igreja compreende o mistério da Santíssima Trindade a partir do mistério da revelação. No Antigo Testamento, nós temos o tempo do Pai, o Pai Criador, o Pai que revela o seu amor, o Pai que reata uma aliança com o povo de Israel. Mas na ação do Pai já está conjugada também a ação do Filho e do Espírito Santo. No momento em que Cristo, o amor do Pai, se encarna no seio da Virgem Maria, Deus assumindo um corpo material, humano. Nós temos aí o início da ação da segunda pessoa, do Filho. O Filho age através da sua encarnação, paixão, Condenação, morte, ressurreição, glorificação, o Filho age, é o tempo do Filho. Mas o amor do Pai e o amor do Espírito Santo também age no Filho. E quando Jesus, reunido com seus discípulos, na sala de cima do cenáculo, institui o lavapés, Institui a Eucaristia, distribui a comunhão, e após a saída de Judas daquela celebração de instituição da Eucaristia, Nosso Senhor complementa toda uma riqueza de ensinamento para os seus discípulos, que os outros evangelistas sinóticos, Mateus e Marcos, não traz nos seus relatos. Somente o evangelista João traz de maneira mais aprofundada e alargada estas manifestações de Jesus como esclarecimento naquele derradeiro momento de Cristo na terra com seus discípulos. E Nosso Senhor vai falar da sua obediência ao Pai, do seu amor ao Pai, tudo que é do Pai é dele. Ele fala deste amor e promete que a compreensão de tudo isso não seria possível ali, mas que ele, do seu amor e do amor do Pai, Enviaria o Espírito Paráclito, o Espírito da Verdade, para fazer com que os discípulos, os apóstolos, pudessem compreender todos os seus ensinamentos. Hoje nós vivemos o tempo do Espírito. É o Espírito Santo que move a igreja, que move os nossos corações. Na direção da santidade, dessa posse que nós vamos tomando das palavras de Cristo, dos seus ensinamentos e das moções que o Divino Espírito Santo vai despertando no nosso coração para a nossa real intimidade com Deus. Jesus fala para os apóstolos: se eu não for. Não virá o Paráclito, aquele que vai confirmar as minhas palavras, que vai dar força para vocês. E quando Jesus se ausenta do mundo através da sua ascensão, indo ao Pai, apresentando toda a sua missão ao Pai, e do amor dele do Pai, do Pai para com ele brota o amor. Que é o Espírito Santo, a terceira pessoa da Santíssima Trindade. Nós vivemos sob o poder do Espírito Santo. É Ele que nos move, é Ele que nos fortalece, é Ele que nos dá a consciência clara da verdade e a consciência também dos nossos pecados. É Ele, o Espírito Santo. Prometido pelo Pai já no Antigo Testamento, cuja promessa é renovada por Jesus antes da sua partida ao Pai. Sobremaneira, ali no capítulo 17, quando nosso Senhor vai dando esta consciência aos Seus apóstolos da importância do Espírito Santo. É o Espírito Santo, meus irmãos, que nos faz ir ao encontro de Deus. Quando nós somos batizados, nós somos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E já no nosso batismo, nós temos a manifestação da Trindade em nós e a força do Espírito Santo para a compreensão das nossas obrigações. Quando Jesus se nos dá, através do pão e do vinho consagrados no seu corpo e no seu sangue, no altar, na Eucaristia, nesta renovação do sacrifício redentor de Cristo oferecido ao Pai, tudo é na força do Espírito Santo. Quando o sacerdote impõe as mãos sobre o pão e o vinho para consagrá-los, ele faz uma oração que a igreja chama de epíclise, que é uma invocação do Espírito Santo sobre as oblatas. É o Espírito que age quando nós oramos, quando nós fazemos a caridade, quando nós praticamos o bem, é o Espírito Santo que age. Quando nós confessamos, vocês que vão confessar agora depois da missa, que vai fazendo esse ato de reparação, de arrependimento, é o Espírito Santo que nos convence das nossas misérias, dos nossos pecados. A Santíssima Trindade é uma fonte que não tem fonte. A Santíssima Trindade é eterna, não teve princípio nem terá fim. Deus é isso, um Deus único em três pessoas que nos ama cuja fonte é inesgotável, eterno, nunca teve princípio e não terá fim. A trindade agiu e criou tudo, as coisas visíveis e as coisas invisíveis. No início da igreja nós tivemos muitas heresias que foram corrigidas. Pelos concílios dos bispos, havia um sacerdote, me parece alexandrino, chamado Ario, era um padre muito importante, muito destacado, muito inteligente, que de repente criou o arianismo, uma heresia, em que ele dizia que Cristo foi criado por, pelo Pai. e dava fundamentação nesta leitura primeira que nós lemos na missa de hoje de Provérbios. Fazia uma confusão e a igreja correu o perigo de ser toda ela ariana. Até que Santo Atanásios levanta sua voz e começa a fazer um trabalho contrário a esta heresia. Até o Papa da época chegou a ser herege e excomungou Santo Atanásio, que depois foi reabilitado. E criou-se uma dificuldade muito grande na Igreja para compreender o mistério da Santíssima Trindade, que a gente compreende na fé, mas a palpa delas, Nunca ninguém vai compreender o mistério de Deus neste mundo. Nós não temos condição para isso. Tudo que nós pensarmos, que nós falarmos sobre Deus, vai levar a marca dos nossos limites. Mas quando eu me abro às virtudes, sobremaneira das virtudes maiores, as virtudes teologais da fé, da esperança e da caridade, as coisas vão clareando na nossa cabeça. E foi isso que Santo Atanásio, e outros santos, depois também Santo Agostinho, completou esta obra mais tarde, levando os bispos no ano 381 reunidos em concílio e Niceia, quando proclamaram o credo Niceno Constantinopolitano, que nós vamos rezar hoje. Quem não souber, acompanha. Nós rezamos sempre o Creio Apostólico do ano 70. Mas hoje nós vamos rezar esse Creio do ano 381, proclamado pelos bispos solenemente, para acabar com as confusões acerca da compreensão da Trindade. Cristo não é criado, ele é gerado. Ele é consubstancial ao Pai e ao Espírito. Ele possui a mesma substância do Pai e do Espírito. Assim é a Trindade. Um Deus só em três pessoas com a mesma substância. Com o mesmo ser divino. A Trindade é um poço infinito de amor e de misericórdia. O Espírito Santo atualiza o nosso coração para que nós creiamos, para que abracemos a nossa fé cristã. E vocês já perceberam, tudo na igreja começa com o sinal da cruz: o Pai, o Filho e o Espírito Santo. E a cruz é a estampa mais poderosa da Santíssima Trindade. Porque nela a segunda pessoa morre por nós. É este sacrifício da cruz que é acolhido pelo Pai, que é fortalecido e animado pelo Espírito, para realizar a maior façanha de Deus em relação a nós no Calvário. Na Trindade Santa, nós podemos entender a cruz. Porque Cristo não morre sozinho. O Pai o acolhe no Espírito. Pater, e manos tu, comendo o Espírito Mel. Pai, em tuas mãos eu entrego o meu Espírito. Ali é toda uma manifestação do amor trinitário que a cruz estampa. Isso é tão profundo. Isso é tão grande. E somente na adoração ao Santíssimo, na oração profunda, nós vamos trazer ao nosso coração no nível de uma compreensão mística da fé. A Trindade Santa é a casa na qual nós vamos habitar. A eternidade nossa será na Trindade. E São Paulo fala, quando seremos todos nele, e ele será o tudo em nós. 1 Coríntios 15, 28. Para lá que nós vamos. Nós fomos batizados na Trindade. Nós nos reunimos na Trindade. Nós terminamos o nosso culto, a nossa oração em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. As nossas orações se dirigem ao Pai na força do Filho na graça do Espírito Santo. Tudo é ao Pai pelo Filho no Espírito Santo. Como eu vou viver o mistério da Trindade? Na obediência. Santo Antônio nos ensina isso. Esse grande santo. Defensor da verdade, testemunha da pobreza franciscana, da entrega total a Deus, profundo nos seus sermões, nas suas pregações, levando os hereges a dobrarem os seus joelhos diante de Deus, porque Santo Antônio pregava esse mistério que nós não compreendemos mas que nós amamos é interessante a gente não compreende o mistério mas a gente ama o mistério o mistério é o nosso remédio cura a nossa tristeza perto o nosso coração da opressão nos tira do medo nos dá a certeza da vida eterna, o mistério é essa cura que nós buscamos na obediência, como Santo Antônio. Como é bom obedecer a Deus, como é bom seguir os ensinamentos de Deus, como é bom, meus irmãos, ter o nosso coração mergulhado. Nesse oásis, nesta fonte de amor, que é a Santíssima Trindade. Isso é uma verdade. O que eu estou falando para vocês é uma verdade. Eu creio na Santíssima Trindade. Eu sei, meus irmãos, que a Trindade habita em nós, porque nós habitamos nela. Eu creio que a nossa igreja, ela é, no seu culto, na sua vivência como Una Santa Católica e Apostólica, esse testemunho do amor trinitário neste mundo. E quando nós entramos na igreja para celebrar a Eucaristia, nós estamos reunidos no mistério da Trindade. Sob o olhar amoroso do Pai, que nos ama com amor eterno, o nosso pecado não suja Deus, suja a nós mesmos, porque Deus é perfeito e nada de imperfeito o atinge. O Pai nos olha com cuidado, nos cura através do Filho, que se nos dá através dos sacramentos que nós recebemos sob o sopro do Espírito de Pentecostes. Do Espírito Santo. Isso apaixona o coração de qualquer pessoa. Santo Antônio, nosso padroeiro, tornou-se um homem apaixonado pela Trindade Santa, cegamente obediente a Deus, profundamente servidor de Deus. E nós servimos o nosso Deus amado, uno e trino um só em três pessoas, pai, filho e Espírito Santo, através da nossa obediência. Eu como sacerdote devo viver a chama deste amor como padre. Você como homem casado, mulher casada da mesma forma. Os nossos missionários também. Já as crianças devem ser ensinadas a viver o mistério de Deus. a curvar-se em obediência ao mistério de Deus. quando um filho obedece o pai, deve fazê-lo na fé, vendo no seu pai, vendo na sua mãe a imagem deste amor da Trindade que nós devemos amar e obedecer. Como grande é a obediência. Como é difícil obedecer. Não é fácil a obediência, e ela só pode vir através da humildade que o Espírito Santo de Deus, terceira pessoa da Santíssima Trindade, forja dentro de nós. Aí sim eu vou entender. Nós só podemos entender a nossa vida sob esse fluxo e esse influxo do rio trinitário, desta água viva, eterna que é Deus. E quando nós olhamos a realidade, as montanhas, os rios, quando contemplamos o universo à noite, com esta infinidade de corpos celestes, estrelas, planetas, cometas e tudo mais. Tão grande é o universo que brota do mistério da Trindade. Tudo é criação do Pai. O Pai é tão grande e é tão pequeno. O universo parece ser tão monstro, tão grande. Quase parece que sem fronteiras. Mas ele é tão minúsculo. Diante da grandeza da misericórdia de Deus. E essa obra criada, as belezas que nós contemplamos na criação, deve ser um caminho, como diz o Livro da Sabedoria e o grande Santo Tomás de Aquino, para que nós possamos chegar a Deus. Nós precisamos ir a Deus através das criaturas. Somente a pessoa humana é capaz de fazer isso. Os animais não contemplam, eles não têm consciência, eles não têm vontade, eles não têm liberdade, os animais não são capazes de raciocinar, de contemplar. Nunca um animal vai entender o que é a fé. Somente nós, porque nós temos a imagem da Santíssima Trindade plasmada em nós, porque Deus assim nos criou. E quando nós recebemos o batismo, é toda a graça sacramental da Trindade que nos envolve e nos marca para a eternidade. Toda pessoa batizada possui um sinal indelével que é a marca do seu batismo que te introduziu nesse rio da vida. Nesta grandeza, nessa bondade. Gente, como é bom ser cristão! Como é bom ser católico! E nós viemos hoje, no oitavo dia da nossa novena, Santo Antônio, para pedir a intercessão dele. Na obediência. Eu creio, mas aumente a minha fé. Isso é a obediência a obediência da fé. Nós vamos passar. Tudo nesse mundo é transitório. A gente vai fazendo também o nosso trânsito. E para onde nós queremos ir? Para a Trindade Onipotente. A quem nós queremos servir? A Trindade Onipotente. A quem nós queremos nos configurar cada vez mais? A Trindade Santa e Onipotente. Que a Virgem Maria. Habitada pela Trindade, que Santo Antônio, o obediente da Trindade, interceda por nós, para que nós nunca nos desgarremos dessas grandes verdades, que nunca deixemos a nossa santa fé católica, que nunca deixemos de amar o nosso Deus, para que no derradeiro momento da nossa existência, a gente possa falar como São Francisco de Assis, o pai espiritual de Santo Antônio de Pádua. A gente possa dizer: "Bem-vinda, irmã Morte." E com o apóstolo São Paulo dizer: "Combati o bom combate, guardei minha fé e agora irei receber a coroa do justo juiz." Que a Trindade Santa nos socorra sempre no caminho da nossa fé, assim seja. Amém. Amém. Nós vamos professar o Creio Niceno Constantinopolitano, esse Creio do ano 381. Que é uma preciosidade para a nossa fé. A gente vai fazer essa comunhão com a história da igreja. Nossa igreja é tão rica, é tão grande, é tão maravilhosa. Eu vou professar esse fé. Quem souber, siga. Quem não souber, siga em espírito. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. De todas as coisas visíveis e invisíveis, creio em um só Senhor, Jesus Cristo, Filho unigênito de, de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós, homens, e para nossa salvação, desceu dos céus e se encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos. Padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus. Onde está sentado à direita do Pai, e de novo há de vir em Sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas, creio na Igreja, Una, Santa, Católica e apostólica, professo um só batismo para a remissão dos pecados e espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém.